E aí, galera? E aí, galera, beleza? Seja bem-vindo para mais um vídeo. Hoje estamos aqui na base Criméia. Estamos aqui com a galera aqui, ó. Los Sicários, Black Wolves. Galera toda aqui reunida. Hoje vai ter um gameinho aqui temático do Manada do Lukita. Temos alguns youtubers também, Power, tem o Nariga. Então, o joguinho hoje promete, vai ser da hora. Então, se você gostar desse vídeo aí, se inscreve, deixa seu like, compartilha, comenta. Tamo junto. Shut up, clock in and load up. Caralho, era pra eu estar lá na frente, velho. Vai atrás. Pega os caras, hein? Tem pelo menos os dois na direita. Eu vacilei, eu vou estar lá na frente. Agora tá assim. Então já vamos lá em cima. Cuidado aí. Dá pra ver por cima do telhado, olha lá. Olha lá, peguei lá, peguei um lá. Olha lá, por cima da casinha, o braço lá, embaixo amarelo. Por cima ali, ó. Tem uma casinha ali de cima ali, ó. Deixa eu conseguir ver daqui. Aonde? Tá vendo essa casa aqui, ó? Ah. Tá no alto, o maluco tá lá de lá. Ah, vi lá. Vi lá. Cuidado que vai voltar ali não, vai pegar tudo lá. Peraí, deixa eu ver se Deixa eu ver, deixa eu dar uma olhada. Tenta você, sniper. Onde que ele tá? Tá na porta da... Tá tudo de papel amarelo ali, ó. Papel amarelo aqui, papel amarelo. Peguei. Pegou? Peguei. Pegou? Boa. Boa. Bom, aí você cuida bem melhor que a gente, né? Ok? Vamos pra lá? Vamos pra lá? Mas a gente não consegue correr e tá na papel ali?
Peguei outro. Pegou? Peguei. E aí, pegou mais um lá? Não, ele sabe que eu tô aqui já. Eles se esconderam lá. É suporte? Tá, porra! Nossa, deu uns 3. Foi mal, hein, amor? Eu vou passar pra lá, velho. Preciso passar pra lá. Não, onde é que ele tá, Cal? Fala pra mim. No restaurante? Pera aí que eu vou passar aí. Eu vou tentar catar ele lá pra trás, ó. Se foda. Pera aí. 1, 2, 3. Tô passando. Tô passando. Tô passando. Nem tá pedindo aí? Tem alguém filho aí fora? I heard they checking for me, no one checking on me, so I had to go run up a check. I got the message on me, ain't no flexing on me, my attorney gon' call and collect. Blessings on Peguei, blessings. peguei, peguei. Peguei lá, peguei lá. Peguei lá. Peguei, bora. Bora, bora. Vamos, vamos. Bora junto, bora junto. All of my haters feel one of two ways. Really upset they show some respect. I didn't even think about it. I've been up to read about it. To read around it. Straight to it. No ring around it. You coming for it. You sing about it. We never see you Tá aqui, ó. 100 meters where I run the field. Go to the line, I run the field. I had to re-up on a reel, so you stand the feet up and put it back in the because I don't really need it. I heard they checking for me, no one checking on me, so I had to go Porra, run up viado. a check. I got the message on me, ain't no flexing Eu já on me. não tinha sniper lá atrás. Tem um sniperzão brabo lá, hein? Não, não. Aqui, ó. Sniper. Essa reta aqui. Tá de guilha atrás daquela cerca. Eles ficam ali. Tá conseguindo? Vi lá, ó, achei. A bosta. Pegou ele? Tá correndo. Ih, tomei. Tem mais vida? Acabou. Joga ele pra fazer aí embaixo. Não vai embora, não? Não, só deixa eu lá. Vai se fazer aqui na frente, fica. Vamos ver se vai beleza. Been laughed at before. Been little bro, not the same one saying pass me the torch. I ain't passing y'all shit. Border skate, California license plate, when I'm passing y'all in.
take that to the chin. Lay back, let's come to a damn get spicy. Ain't shit sweet, cause I like it, I don't take shit like no time for a baby. Too busy getting hyped. 2 full-time jobs, running for the team. Never really one team, teamed up like confidence on my friends. I'm in this shit to the end. I'm getting more with the drive to feel more on my mind, yeah. I'm still sore from the heavy lifting that I've had to do, but it's fine. How many legs I got about a ship and 7 in a whole story. Work one-sided with the competition. I've been residing with a rent is free. I got brothers and I got brothers. One nobody is afraid of me. Let a evergreen clear us and them. Got a separate creed by any means. I'ma step past seeding. I'm in the cut with the gang. Damn, y'all can't stop the bleeding. The premonitions brought it all to life. Only 4 years before seeing it. Stop asking that to let it be. Cause it all happens for a reason. Someone at the door, John. Now I'm here to stay. Tell me who the fuck could have faced the music. More brick lane, less screen time. Been cutting back on the daily usage. Long road for the road dogs. For the wind miles from the soapbox. Got BKTs on this bitch. So everybody get a rolled on, yeah. I'm in the big leagues, told her don't miss me. Body like Houston, hey, feeling like Whitney. I need a bag, bruh, send it through quickly. I'm making his dog, like I'm in the big leagues. Told him that I gotta go, dog. I'm riding a road, y'all. I think that I'm back in my bag now, so I need that go, y'all. Got hits when he throwing the fastball, just too quick for it. Peeling off like the whip orange. Shit's poison, too much I gotta tend to. Car payments and the rent due. Told y'all that I'm 6 foot. Stepping on too much that I've been through, so I put it on.